2-1. Sou Lenine Maier. E a minha inspiração é a Lilian Bate. Conseguiu reunir uma amostra feita com maior competência e ninguém mais competente que ela para colocar aqui a história do biquíni, uma coisa culturalmente tão forte no Rio de Janeiro, e colocar numa exposição linda. Quem não conheceu tem que vir correndo, porque realmente é maravilhoso. É muito emocionante e eu acho que a pessoa certa que fez essa exposição ser tão brilhante, que é a Lilian. Obrigado, sucesso, Lenine. Obrigado. Lilian, um segundo. O biquíni surgiu no Rio de Janeiro? Não, o biquíni surgiu em Paris. Em 1946, no Rio de Janeiro, o Brasil se apropriou dele totalmente. E o nosso biquíni hoje é objeto de desejo no mundo inteiro. Mas nessa exposição vocês vão descobrir que o biquíni, na verdade, não é uma criação francesa. Ela estava aqui no Brasil muito antes, como mostram tangas arqueológicas do período Marajoara, que é tipo 600 até 1500, ou seja, antes dos europeus chegarem aqui. São pérolas que estão nessa exposição, que mostram que a gente é dona do biquíni, ó, muito antes do Louis Réard inventar ele. Te vejo aqui, agradeço, sucesso, parabéns. Venha visitar o Centro Cultural Banco do Brasil, de graça, um programão, vale a pena, te vejo aqui indicando.